Olá, bem-vindos ao Biologia Ilustrada. Eu sou o professor Lucas e hoje vamos conhecer a microbiologia. A microbiologia é uma das áreas da biologia que se dedica ao estudo dos micro-organismos. E estes seres vivos estão distribuídos em três grandes domínios, nos quais classificamos todas as coisas vivas. Antes de começar o vídeo, eu gostaria de pedir que já deixe o seu like, pois isso fortalece bastante o crescimento do canal, e se inscreve ativando o sininho das notificações. E agora chega de enrolação e vamos começar a aula. Esse é o momento que iremos falar sobre a reprodução das bactérias, lembrando que essa reprodução pode ser assexuada ou sexuada. Uma reprodução assexuada é quando não ocorre troca de material genético. A bactéria pode se reproduzir assexuadamente por meio de divisão ou fissão binária. É quando uma bactéria se divide em duas, ou seja, quando a divisão é assexuada, formam-se os clones. Já algumas bactérias se reproduzem de outra maneira. Vamos pegar o exemplo da bactéria que causa o tétano, a Clostridium tetani. Essa bactéria, ela não gosta de oxigênio, ela é anaeróbica obrigatória. Se você pegar ela e jogar no chão, no ambiente, ela irá entrar em contato com o oxigênio. Ela entrará em alerta e dentro dela se formará um esporo muito rígido e envolto por uma camada muito resistente. E dentro dessa camada será guardado o seu material genético. E todo o restante dessa bactéria irá morrer, irá se degradar. No entanto, o esporo permanecerá devido à sua casca rígida. E o mesmo poderá permanecer no ambiente por longos anos. Até ela achar um ambiente sem oxigênio, ela voltará a se multiplicar e dividir-se. Essa etapa é um tipo de reprodução assexuada chamada de esporulação. Já na reprodução sexuada, há troca de material genético, o que permite a variabilidade e melhora da espécie. Dentro desse tipo de reprodução, há três maneiras principais de como isso ocorre. A primeira é por meio de um processo chamado de transformação. Imagina que tem uma bactéria que está numa colônia, lá tranquila, com outras bactérias. Nesse local, diversas bactérias estão morrendo, e os pedaços de DNA dessas bactérias ficam no ambiente, e esses pedaços de material genético é incorporado para dentro de uma outra célula bacteriana, e essa célula consegue unir parte do DNA que não é dela com seu próprio DNA. Esse processo é chamado de transformação. Temos também a transdução, que nesse caso quem está presente é o famoso vírus bacteriófago, que é aquele vírus de bactéria. Imagina que ele está numa bactéria e ele incorporou parte do DNA da bactéria e sai, e injeta o material genético em outra bactéria. Esse material genético entra nessa bactéria e é incorporado por ela. É um tipo de reprodução muito diferente do convencional, mas é um tipo de reprodução sexuada, pois houve a troca do material genético. E o mais legal de todos é a conjugação. Lembra das fímbrias do Philae que eu mostrei quando estava falando sobre a morfologia das bactérias? Se liga só, esse é o Philae de uma bactéria macho. Uma parte de seu material genético é transferido para outra bactéria a partir dessa estrutura. Obviamente que não há um sistema genital, mas o material genético é assimilado pela outra bactéria, processo que chamamos de conjugação. Obrigado por assistir, se você gostou do vídeo, deixe o seu like e se inscreva no canal.